Maravilha, maravilha. Isso aí, grandes dicas, grandes dicas. E agora nós estamos caminhando para nosso terceiro bloco, que é o bloco das perguntas e respostas. Então nós temos aqui algumas perguntas que foram enviadas e eu vou contar com vocês aí para a gente responder. Talvez algumas delas possam possa ter sido parcialmente respondida. Mas eu acho que sempre vale a pena a gente pontuar, né, porque se está na dúvida aí, é sempre bom a gente é, repetir né, alguns pontos para que o pessoal que está acompanhando aí consiga fixar bem o, o conhecimento que está adquirindo. A primeira pergunta que foi enviada pelo João Ricardo, ele perguntou o seguinte: quais os principais desafios da gestão rural da porteira para fora? Vocês citaram alguns aí, mas se puderem comentar mais um pouquinho. Vai lá, Juli. Bom, é, eu acredito que, que é a gestão como um todo buscando resultado. Né? E aí envolve pessoas também, para você ter pessoas qualificadas, pessoas que trabalham felizes do seu lado. Eu acho que, que a entrega final depende dos meios que são utilizados. Né? Então, uma boa ferramenta para gerir o seu negócio, para te trazer informação de qualidade, pessoas que trabalhem felizes e satisfeitas, que queiram. É, de fato contribuir para o resultado final, né? que, que trabalhem o dia a dia com afinco, com vontade é, e com ânimo para isso. Então eu acho que é uma soma de fatores, né? mas sempre pautado no que a, a mudança é necessária. A mudança é necessária. Aquele produtor que está que tá focado nisso, que está focado na gestão, focado em pessoas, com certeza ele é o produtor que vai evoluir e que vai crescer ao longo dos anos. Angelo. Eu quero contar uma historinha, Diego, que eu sempre conto que quando eu trabalhava no IMEA, a gente via produtores rurais que tinham a mesma área, a mesma produtividade, e um estava pagando dívida e o outro estava comprando fazenda. E sempre que a gente olhava para esse estilo de produtor que estava comprando fazenda a gente via que ele era focado exatamente nisso que o Julinho falou. Então, processos bem organizados dentro da propriedade, sistema muito bem organizado lá dentro, sabia quanto que ele comprou, quanto que ele não comprava. Ele dava mais tempo e importância para o escritório né, do que os outros. Né? É, e o Julinho falou uma questão muito importante que é pessoas. Cada dia está mais difícil pessoas. E o momento em que você tem as pessoas alinhadas contigo, você está pagando bem, considerando produtor rural, e você conseguiu vender um sonho bacana, e esse sonho começa a realizar, e as pessoas estão crescendo do teu lado, você consegue avançar mais rápido ainda. Né? Então, eu percebo assim, para quem é produtor rural, é... o grande desafio é dedique-se mais tempo para fazer o que o Julinho comentou. Então, mas não adianta só dizer que vai fazer, tem que dedicar mais tempo, botar na agenda lá mesmo, dizer assim, ah, hoje eu vou trabalhar aqui no escritório só para analisar meus dados, para avaliar, para conversar com os funcionários, fazer o que uma empresa, o que um gestor de uma empresa precisa fazer toda a semana, que é sentar, olhar para o processo, olhar para o que aconteceu. Ah, Ângelo, mas é muito difícil. Claro que é difícil. Não, não, ninguém está dizendo aqui que é fácil, mas é necessário para que você... Consiga ir evoluindo cada vez mais, sabe? Então, acho que isso é muito importante e lembrar sempre que é, todas as pessoas que a gente viu fazendo isso, logo, logo estavam comprando fazendas, sabe? Então, é um, quem sabe é um preço a se pagar para o crescimento dentro lá da porteira, para quem é produtor rural, né? E para quem não é, que eu sei que tem muitos dos seus ouvintes aí que são, que são cara que está saindo da agronomia, cara que está no campo aí no dia a dia, dê uma olhadinha para esse lado. Dê uma olhadinha para a parte. Tem muita gente que gosta de números, né? Agronomia a gente tem muita coisa, né? Disso, né? Então tem muito cara que gosta de números, gosta de finanças. Dá uma olhadinha. Tem muita oportunidade aí e muito produtor precisando de gente para ajudar a organizar essa casa aí. Então tem muita oportunidade e eu vejo que daqui para frente putz, vai ter ainda mais, tá? Então tem muita coisa para ser feito ainda. Excelente, excelente. E uma coisa que vocês comentaram, né, essa questão de buscar o conhecimento, que é difícil quando a gente está fazendo algo que é, que é novo, que é diferente. É lógico que é difícil no início, né? mas é totalmente necessário, porque quem não, quem não busca isso, quem não está evoluindo, quem não está atrás de coisa nova, né, não está não parado, está indo para trás, né? porque a tecnologia vai avançando. Como você falou, daqui a pouco vai ter aí os vizinhos, tanto os agrônomos, os contadores que estão envolvendo nesse meio aí, vão estar avançando e vão ter aqueles que não, que não vão estar, assim como os produtores rurais. Né? E aí, é como você falou, muitas vezes tem ali, usando as mesmas técnicas, mas um prosperando e o outro endividado. Então. É excelente, excelentes comentários. E aí eu vou até pular para a última pergunta que eu ia fazer para vocês, que é aqui do Luiz Silva, que eu acho que tem a ver com isso que que, que você falou, Ângelo. Que, que na verdade não é uma pergunta, é um comentário. Meu maior desafio na administração é achar gente boa para trabalhar. Né? E aí você falou de oportunidade para o agrônomo que está saindo, né? E vai precisar de gente boa. Para trabalhar com esse produtor, né? E aqui eu não sei se o Luiz é produtor ou não, mas assim, reclamou aí que está faltando mão de obra. Ao mesmo tempo que tem tanta gente procurando oportunidade, né? Como que a gente vê esse paradoxo aí dentro desse mercado? Aí, Juli, pode ir. Diego, eu acho que tudo é uma questão de, de valorização e de ambiente de trabalho, né? É, você não vai querer que um cara que opera uma máquina de 5 milhões, trabalhe feliz ganhando dois mil reais por mês, né? E sabendo o prejuízo que ele pode trazer em cima de uma máquina dessa aí, se ele está trabalhando infeliz, se ele está com problema em casa. Isso tanto tanto no exemplo de tá no campo como no, no escritório também, né? Eu acho que as pessoas têm que ser valorizadas, têm que estar num ambiente que se sintam bem, que sejam ouvidas principalmente, né? A gente a gente aqui no escritório tem essa, essa essa porta aberta, a gente sempre trabalha muito ouvir o funcionário, ouvir o colaborador, ver como que que ele pode contribuir com a empresa e como que a empresa pode contribuir com o crescimento dele. Então, eu acho que é um jogo de ganha-ganha. Né? Se, se o produtor está prosperando, quem está com ele também precisa estar tá prosperando, para ele se sentir valorizado e vestir a camisa do negócio. Né? Boa. Ângelo? É, eu vejo que a gente tem uma, uma situação hoje no Brasil... No mundo como um todo, e que é, a, a, até pouco tempo atrás, o Diego, a gente precisava, tinha um momento de estudar e, e um momento de trabalhar. E isso mudou drasticamente nos últimos anos. Então, não existe mais um momento de estudar e é o um momento de trabalhar. Todo momento é um momento de trabalhar e todo momento é um momento de estudar, principalmente estudar. É, e quem consegue virar essa chavezinha de continuar estudando, mesmo quando está trabalhando, é quem vai aproveitar as melhores oportunidades. Então, para quem está nos ouvindo, nunca mais pare de estudar. E estudar não é fazer uma pós, não, estudar é ouvir esse podcast, é botar em prática esse, esse podcast, é fazer um curso rápido, é ler, ler muito, tem muito livro bom para correr atrás das oportunidades. E, obviamente, quem é produtor também está precisando estudar muito. Né? O Julinho acabou de falar: uma máquina de 5 de milhões tem muita tecnologia embarcada. É, mas o que, que adianta se eu não consigo interpretar as informações ou os dados que ela está me passando ali? Né? Então, tem muito estudo para todos os lados. Eu acho que está tá sobrando oportunidade para quem quer estudar, para quem quer aprender, e vai faltar muita oportunidade para quem só quer fazer o operacional. Né? Então, isso é um, é, um, é um problema sério. E, obviamente, quem é produtor vai ter que investir, porque vai ter que investir na sua qualificação da mão de obra, da sua qualificação, e na qualificação da mão de obra dos seus é, do seu time. Né? Então, isso é um grande desafio e também é uma grande oportunidade para quem está no mercado. Né? Seja produtores e sejam o pessoal aí novo que está atrás né, de uma boa oportunidade. Cara, estude, estude. Todos os dias tem que estudar, porque o, o agro brasileiro precisa de mais gente qualificada, é uma necessidade, é desesperador ver as pessoas atrás de mão de obra qualificada, né? E tendo que treinar também o pessoal. E obviamente que precisa entregar as ferramentas corretas para que essa mão de obra consiga produzir, né? Rápido é, e, e, e com eficiência e eficácia, né? é, No dia a dia. Então, putz, temos, temos boas oportunidades. Eu sempre falo assim que. A gente está num setor tão fantástico, né? Tipo, pô, o Brasil é um país surreal as oportunidades que tem aqui dentro, é, e o agro dentro do Brasil, dentro do mundo também é. Então, a gente tem muita oportunidade. As oportunidades estão para quem o profissional mais raro, né? Qual que é o profissional mais raro? Aquele que sabe mais, né? Que a capacidade de intelectual, de conhecimento é é mais difícil de encontrar no mercado, né? Então, quanto mais raro você vai ter, melhor vai ser o seu salário, melhor vai ser as suas oportunidades aí dentro do dia a dia, né? Então, seja esse profissional. Né? E tem muita oportunidade, muita mesmo. Excelente. Então, um ótimo alerta para quem está ouvindo aí que tem que continuar aprendendo, tem que continuar, tem que ver prazer em aprender, tem que ver prazer em estudar. Aqui aí, tudo fica mais fácil para você, você vai conseguir mais oportunidades e tá aí o recado tá dado pelo Julinho e pelo Ângelo. Antes da gente encerrar o último bloco, eu queria fazer a última pergunta aqui, que é do Alexandre M, é, ele pergunta o seguinte: como mitigar os riscos tributários e fiscais no agronegócio? Essa aí também é uma pergunta meio pesada, hein? Como é que tá? Vai para o Julinho ou vai para o Ângelo primeiro? 100%, Julinho. <laughs> vai lá, Julinho. Vamos lá. É, muito, muito disso, a gente já falou aqui, né? Eu acho que que, que você mitigar os, os riscos ele vem muito de você ter processos bem feitos, ferramentas é, que te permitam ter esse trabalho bem feito é, e que você dedique menos tempo. É uma ferramenta e um processo onde você dedique menos tempo no, no fazer e mais tempo no analisar. Né? Você mitiga os riscos quando você tem tempo para analisar o que foi feito e se foi bem feito. Né? A gente está vivendo aqui, acho que o Brasil todo, é, nesse processo de sucessão, principalmente, tem muito se falado, inclusive, em relação a holding né? patrimonial, que blinda, que traz economia tributária e tal. Eu costumo dizer que, e a gente tem feito esse trabalho aqui no escritório para alguns clientes e tal, que ela não te traz economia de imposto. Ela não te traz economia momentânea. Por quê? Pelo contrário. Porque para você fazer uma holding hoje, você tem um custo desse processo todo, você tem um custo tributário, que ele não é um custo do momento, porque você faz a holding no planejamento, pensando no aspecto sucessório, você faz ele pensando é, em, em evitar um inventário, então quando a gente chega é, no inventário vai ter que pagar o ITCD, que vai até 8% hoje a alíquota máxima nacional, né? então você faz isso e você traz esse imposto para hoje, então na verdade você tem um custo elevado de hoje, mas por que, por, por que fazer então, qual a vantagem de fazer? Principalmente porque o fisco tem projeto para aumentar isso para 20%, para aumentar isso para 30%, então imagina se um projeto desse passa e não é difícil de passar, por quê? Porque não é uma mudança que vai gerar um alvoroço é, na sociedade, que só quem paga é quem morre, ou melhor quem fica, né? né o imposto só paga quem fica, então ele não vai gerar uma, uma comoção aí que vai reverter. Então é uma coisa que é fácil de passar. Claro que ela atinge interesses, né? Mas assim se você tem uma elevação de carga que hoje é de 8%, é, por um valor venal que o, que o Estado avalia, que normalmente é baixo, para um valor de 20% a, a valor de mercado que isso já está existindo em alguns estados. São Paulo acho, criou uma comissão, inclusive, para fazer a avaliação dos imóveis. Então, quanto você pode economizar lá na frente? Né? Claro que isso tem um, tem um problema que é para é, você tem que falar de certa forma de morte, né? Porque você tá tem, tem que pegar o patriarca lá e falar para ele, ó, não é porque você vai morrer, mas a gente quer evitar um custo lá na frente. A gente quer que esse processo de que acontecer, espero que demore muito, aconteça de maneira natural. Porque a gente vê acontecer muito de, de grupos familiares que entram num processo de inventário e trava o negócio do cara. Porque as contas são bloqueadas, as vendas são bloqueadas, e você fica lá 30 dias esperando um alvará de inventariante para você voltar à operação. E às vezes o cara tem que se desfazer de algo, de algum patrimônio, para poder suprir e para pagar o ITCD também. Então, você, você tem um planejamento, né, um planejamento. E, e a questão do planejamento sucessório ela vai além ainda, ainda, porque você consegue. Primeiro, trazer os filhos para dentro desse processo, né, com as suas limitações e as suas responsabilidades, e ditar o caminho do, do processo, ditar as regras do processo. Então, isso é muito importante. Então, às vezes, o, o planejamento ele não vem só para te trazer uma economia pontual, né? ele, ele é para te trazer uma economia a longo prazo para duas, três gerações. Né? Então, eu acho que sempre que você tem para tudo um bom planejamento, primeiro, você evita surpresas. E segundo, o processo fica mais leve. Eu acho que o caminho é por aí.